Fala galera, que dominguinho gostoso! Ô, coração botafoguense, tá feliz da vida? Olha aqui! Pô, dá moral aí, se inscreve no canal, pô! Não custa nada, é só tocar em inscrever-se, pô, compartilhar, dar seu like. Vamos fazer o canal crescer aí. O canal tá indo, hein, galera? Ó, quer comprar um carro, trocar seu carro usado no carro novo? Vá na Robmar Automóveis, Estrada Intendente Magalhães, 1185, na Vila Volqueiro. Então dá uma ligadinha, fala com o Beto, com o Marcelo, 3017-9797. Eles vão separar um carro especial para você com aquele precinho. Feirão de Automóvel da Robmar está demais, hein? Galera, olha só. Eu fui um dos maiores críticos do Luiz Castro, né? E ainda estou com o pé atrás, é claro. Mas não há dúvida nenhuma de que o português é maluco. Sim, esse português é maluco. Eu vou contar por quê. Pô, o Botafogo hoje pegou o Atlético Mineiro do Hulk. Um dos times aí, um dos sérios candidatos ao título do Campeonato Brasileiro. O Botafogo vem bem. Três jogos, né? Até a partida de hoje, três jogos, ganhou os três no Brasileirão. Deu uma rateada, empatou na Sul-Americana de bobeira com a LDU no meio da semana. Mas, pô, o Botafogo tá ganhando confiança. Aí, por que que o maluco do treinador faz pegando o Atlético Mineiro dentro de casa? Porra, ele me poupa os principais jogadores do Botafogo. Pô, o cara pegou o Atlético e deixou de fora o Tiquinho Soares, o Tietê, o Eduardo, o Gustavo Sauer. Pô, quando eu vi a escalação, eu falei, pô, esse cara enlouqueceu. Pô, que treinador, né? Que treinador, quarta rodada do Campeonato Brasileiro, iria tomar uma atitude dessa. Mas o que que acontece? O Botafogo vai ter uma maratona de jogos em maio. E o maluco decidiu poupar os seus principais jogadores. Cara, e não é que deu certo? Ó, pra alegria do meu amiguinho Carlos Eduardo, neto do Ricardo, lá de Campo Grande. Carlos Eduardo foi no Engenhão hoje. Ficou louco de alegria. É isso que a gente precisa de um Botafogo forte para trazer a garotada de volta para torcer pro Botafogo. Pô, a torcida jovem do Botafogo, o nego fica sacaneando a gente que o caçula da torcida jovem do Botafogo tem 80 anos. Pô, se acertar, o time ganhar, voltar a ganhar, né? Agora com a SAF, porra, formar um time forte para disputar título, aí a garotada volta. E o Carlos Eduardo é um exemplo disso. Foi hoje no Geão, tá feliz da vida, né? Não, Carlinhos? Feliz da vida com a vitória do Botafogo, 2-0, vitória importantíssima. O Botafogo é o líder isolado do Campeonato Brasileiro. O Botafogo está invicto, está 14 jogos. Há 42 anos o Botafogo não ganhava as quatro primeiras partidas do Campeonato Brasileiro. O Botafogo está vivo na Copa do Brasil, o Botafogo está vivo na Sul-Americana. Então é uma fase que até o mais otimista do botafoguense não esperava, porque a nossa, eu falo nossa porque todo mundo sabe que eu sou Botafogo. Comigo não tem essa frescura de ficar no muro, não. Sou profissional e sou Botafogo. Mas a campanha que o Botafogo fez no Campeonato Estadual, meu Deus do céu, era para ter demitido o Luiz Castro. Não foi demitido e agora o time começa a mostrar os trabalhos. O Botafogo jogou muito bem hoje, Vitor Sá, partidaço hoje. Até o de Nápoles jogou bem. Júnior Santos fez um partidaço, melhor partida dele no Botafogo, jogou muito e foi uma vitória muito merecida, podia ter sido até demais. O Everton fez umas três defesas ali a partir dos 30 minutos finais que eu dei como gol. Tietê, aos 45, Tietê perdeu na cara dele. Mas vamos lá, o maluco Luiz Castro, né, poupou os jogadores até os 25 minutos do segundo tempo, jogou com as reservas, e jogou bem, o Botafogo jogou bem, uma partida ganhou com méritos. Vitor Sá fez 1-0 de letra, um golaço, a bola cruzada da direita pelo Di Plácido. Vitor Sá veio na corrida, meteu de letra, matou o Everton, 1-0 fogão.
O Atlético foi pra cima com o Hulk, né? O Hulk que tá gordo, cara. A bunda do Hulk tá muito grande, cara. Nossa senhora, como é que... Tô achando o Hulk muito gordo. Achei o time do Atlético Mineiro muito pesado. E o Botafogo tentando, o Atlético correndo atrás, tentando empatar. E o Botafogo chegou aos 2-0. Num bate-rebate, né? Depois de um cruzamento do Vitor Sá. Bate-rebate na área, a bola acabou sobrando limpinha para o Matheus Nascimento. Era ele, não, impossível perder aquele gol. Impossível. E ele, graças a Deus, meteu para dentro e fez o primeiro gol dele do Campeonato Brasileiro. Substituiu o Tiquinho Soares. Pô, é tipo assim, eu fico naquela... Porque o Matheus Nascimento é aquela eterna promessa, né? Mas, pô, vamos ver se agora com esse golzinho aí, se ele engrena. Porque, pô, seria muito bom pro Botafogo, né? Ter a prata da casa, mais uma opção. E é sempre bom. Mas aí os jogadores que estavam sendo poupados começaram a entrar. Tietchan entrou, o Tiquinho entrou, o Eduardo entrou. E o Botafogo soube segurar, amarrou ali o ímpeto, a tentativa, né, do Atlético Mineiro de uma reação. O nosso goleiro hoje, o goleirão hoje, Lucas Perri, pouquíssimo trabalhou, poucas vezes trabalhou. Galera, 20 mil torcedores fazendo a fé, é bonito ver muitas crianças na torcida, eu fico louco de felicidade. A torcida deu um show no Engenhão. E é isso aí. Ó, eu sei que já escutei de um flamenguista, né? Já me mandou uma gracinha aqui. Ah, Botafogo é igual elefante no... Tá igual elefante no alto do poste. Todo mundo tá vendo que tá lá, mas ninguém sabe como é que subiu e tal. Vai lá, devagarinho, deixa o time crescendo. Os jogadores já amadurecendo, essa garotada que tá entrando. Vamos lá, tomara que dê muitas alegrias pra gente. Tá, olha, hoje foi demais. Quarta rodada do Brasileirão, Botafogo, o único time invicto do campeonato, 100% de aproveitamento, líder isolado com 12 pontos ganhos, e tá aí fazendo bonito, representando o Rio. Valeu? Se inscreve aí, dá essa moral aí. Fui! Deu!